saco do Papai Noel. Já pode ir para as Olimpíadas. Adeus, pilão. Calda de agrente. Milton. De Milton, Ribeirão. Milton, Ribeirão. O trem levando... O trem tá levando o caldo de cana, será? Nem que afunda no meio do formigueiro, mas tá bom. Vai ser um making-off filmado, hein? Aham. Ó, 10 reais. O Milton não fotografou isso daqui. Beleza, tá bom. Deixa eu dar um close. Deixa eu tirar a numeração. É. Puta merda, não vi esse vagão desde 1998. Eu também aleatoriamente um desses, só pra tirar os sarrinhos. Esse vagão foi fabricado em 1900 e 2007. Aí tá parecendo... É?
Olha o traidor, puta! E é que o Jesus entrou, né?